Tá lá. Vai, eu tô filmando. Perfeito. Bora, bora! Vocês são mole demais, meu irmão. Bate desse. Beleza! Tá falando, ó. Sei. Ó. Ei, Flávio. Ei, Flávio. Pelo amor de Deus, Flávio. Ih, tá parecendo um boi, tá doido. Vai ficar pra história, hein? A panela tá lá dentro, rapaz. Porque ela tá indo lá pra dentro. Bora? Pode sair. Vereador aí, hein? Chegou o vereador aí, hein? Entra aí, quem vai bacar tudo sou eu, hein? É o cururu, é? Tira o óculos, mano. Vá, vá. Vá, pula no braço aí de... Roberto Carlos. Que cena romântica. Cuscuz. Vai ser. Eu tenho pra pagar. Ano que vem eu tenho pra pagar. Amanhã já, doido. Olha os meninos aí. Pai, aí, ó. Todo mundo bêbado. É coca, meu filho. Aqui é coca. Aí, vou subir aí. Filma aí, Pipe. Vocês aí, conta aí, dá pra vocês encontrar aí, por aí. Tem um farol aqui, pertinho. Deixa vocês aqui, ó. Achou? É! Aqui não, hein? É, moleque! Aqui. É. Aqui pode dar, coloca aí. Coloca. Aqui pode dar, aqui pode dar. Aqui pode dar, o tira esses dois. Aí coloquei. Aí que a gente vai fazer a abertura ainda. Não é assim não. Isso é minério, né? Areia também. E eu. Tá chegando aqui na simplesmente aqui onde a gente se esconde quando a gente vem no final de semana. O comandante aqui, o coronel Josué, estamos aqui, o Kleyton e o Ailton, que está aqui. Esse clipe é muito alto. Vai, pula aí dentro. É sério, é uma caverna mesmo, hein? Vai botar MT, pode. Que assim. Essa galerinha aqui que não come nada, né? Todo mundo inocente, né? Aquele ali, ó, come nadinha. Aqueles ali já foi.